Então, pessoal, eu adquiri esse micro-ondas, tá? Procurei ele no YouTube, não achei falando dele. Tá? Chegou agora, nesse exato momento. Vou começar a tirar aqui, pra mostrar mais um pouquinho pra vocês desse micro-ondas. Um ajudante aqui. Bem embalado. É. Um prato. Segura. Pessoal, o prato dele é grande, tá? Pra quem tem dúvidas sobre o prato dele é grande. Pra 23 litros, olha isso. Olha o tamanho. Agora a Electrolux vem assim, né? Antigamente era um papel grande. Agora veio mais prático, né? Pode aumentar a velocidade. Aqui temos... O painel de controle. Exatamente. Painel de controle. Ah, ó. Vem aqui dizendo... Congelar. Tem um QR Code aqui. Entendeu? Cozinhamento. Aqui vocês vê que você pode iniciar 30 mais 30, né? E aqui também. Ele é bem bonito, hein? Pra quem tem a sua cozinha inox, como eu troquei os meus de branco, troquei pra inox. Ele vai ficar bem mesmo bonito. O vidro é espelhado, tá? É espelhado. Olha como é que ele é. 23 litros. Ele é muito bonito, gente. Podem comprar. Que ele é para 23 litros, ele é bem maior do que o de 20. Que eu tinha um de 20 da Electrolux branco, que pifou. Fiquei com ele mais de 4 anos, né? Nada dura, uma hora vai pifar. E é isso. Se você gostou do meu vídeo, deixa o seu likeinho, se inscreve no meu canal, que virá mais coisas aí. O cabo dele é grande. Tá? Aqui tem um cabo. Tem um ajudante aqui que é meu filho. Atrás ele é branco, né? E é isso, pessoal. Deixo aí sobre esse micro-ondas Electrolux Eficiência.